o item 42. Tem 42, processo 48.500, 23, 48, 2003, 50. Declaração de utilidade pública para fins de apropriação em favor da Quevedos Energética S.A. das áreas de terra necessárias à implantação da PCH Quebra-Dentes, localizada nos municípios de Quevedos e Júlio de Castilho, no estado do Rio Grande do Sul. Diretor relator, Dr. Reive Barros. Quebra-Dentes foi otorgada à empresa Quevedos Energética S.A. por meio da resolução autorizativa número 3.890, de 29 de janeiro de 2013. Em 25 de março de 2013, a interessada solicitou a emissão de DUP para as áreas necessárias à implantação do empreendimento. Em 30 de 12 de 2013, a empresa encaminhou complementação de documentação necessária à instrução do processo. E em 19 de fevereiro de 2014, por meio da nota técnica número 047/2014, a STG Anel procedeu à análise da solicitação e encaminhou o processo para a deliberação descolegiada. A minuta de resolução foi analisada e chancelada pela Procuradoria-Geral da Anel e em 24 de fevereiro de 2014 o processo foi distribuído. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria vistou a minuta de resolução autorizativa, a qual está em condições de ser deliberada pela diretoria. Trata-se da solicitação formulada pela empresa Quevedos Energética S.A. para emissão de DUP para fins de desapropriação das áreas necessárias à implantação da PCH Quebra-Dentes. O empreendimento situa-se no rio Toropi, localizado no município de Quevedos e Júlio de Castilho, estado do Rio Grande do Sul. Foi otorgado com 22,3 MW de potência instalada e 22,025 MW de potência líquida, sob o regime de produção independente de energia elétrica. A STG verificou que foram atendidas todas as exigências para a emissão da DUP e que o interessado encontra-se irregular em suas obrigações setoriais. Assim, considerando a recomendação favorável emanada da SCG, entende-se que a DUP deve ser expedida de forma na minuta da resolução autorizativa anexa, já referendada pela Procuradoria-Geral da ANEEL. Diante do exposto e do que consta no processo, voto pela emissão de resolução autorizativa na forma da minuta anexa que visa emitir DUP para fim de desapropriação em favor da empresa Quevedos Energética S.A. para as áreas com superfície total de 154,43 hectares, de propriedade particulares distribuídas no município de Quevedos e Júlio de Castilhos, estado do Rio Grande do Sul, destinadas à implantação da PCH Quebra-Dentes. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator, proclamo que a diretoria decidiu pela emissão de DUP para fins de desapropriação em favor da empresa Quevedos Energética S.A. para as áreas com superfície total de 154,4 hectares de propriedade particulares distribuídas nos municípios de Quevedos e Júlio de Castilhos, estado do Rio Grande do Sul, destinados à implantação da PCH Quebra-Dentes. Próximo item.